E aí galera da Sobitela, Evandro Araújo aí. Vocês que estão gostando dos vídeos aí, deixa aí um like aí. Hoje a pescaria, a chuva, viemos meio-dia mais ou menos, só pegamos chuva até agora. Agora que deu uma estiada, mas mesmo assim tá garoando. Mas aí a pescaria, resultado da pescaria: pacuzinho, 4 piau, parceiro aqui também as filas, mais 4 piauzinhos. As varas armadas, o rio tá enchendo. E é isso aí. Valeu.